redublagem Sonic X 3, episódio 3. A ambição de Dr. Eggman. Então, o que vamos fazer? Olha que bela cidade, olha que belas bandas de prédios. Pena, pena que não sobrará pedra sobre pedra nesse planeta. Dr. Eggman, as suas cartas. Muito bem. Que droga. São todos muito bons. Então, que o cassino decida. Ah, robôzão. O melhor. É, dá bola pra mim. Ah, que droga, não fez cesta. Então vamos, Eba, vamos. Lalalala. Knuckles, não dá pra parar um pouquinho? Escuta aqui, N, se você quiser parar. Mas eu não quero, quero encontrar o Sonic. Eles devem estar aqui também. Escuta, Sonic é muito um palhaço encarar Eggman dessa maneira. Ele pode acabar se machucando. Olha aqui, você não pode falar assim do meu Sonic. O que você quer dizer com isso? Você gosta dele, né? Gosto muito do Sonic. E quando eu tiver a oportunidade, eu vou me casar com ele. Eu faço o que quiser. Não tenho tempo de ficar ouvindo bobagem. Mas, Ana, você não me deixa aqui, né? Claro que vou deixar. Você é apenas uma... Não é assim que se trata uma dama. Ei, volta aqui, volta aqui. Volta aqui, volta aqui. Olha meu surf. Toma. Deixa que eu pego aqui a bola. Tá aqui, tão fácil. Deixa o carro pra mim. E agora que tal conhecermos a cidade? Ah, eu adoro limpar o tornado. Você não acha? Esse tornado é bem limpinho. Eu acho ele bem bonitinho. Tá gostando das bolachas? Ah, que bom. Como que saiu bem cedinho? Ele foi passear pela cidade. E deu uma olhada. Sonic não pode ser assim. Ele pode ser preso. Sonic nunca será preso. Pode sim. Esses caras são bem... Sonic é bem desaventureiro. Ele não gosta de ficar dentro de casa encurralado. Temos que achar ele rápido. Ei, pare com isso. Aquele cara era o meu. Escuta aqui, se você não parar, eu vou meter tiro no você, hein? Eu tô avisando seu robô gigante, seu bando de sucata. Mete tiro! Mete tiro nesse robô! Mata ele! Mata ele! Mata! Eu tô falando pra matar! Ai, ai, que patético! Anda logo, manda o que você seja melhor! Então toma isso, ô bigodão! Ele parou! Ele parou. Ganhamos. Robozão. Ninguém vence o robozão. Nem mesmo vocês.
Tá bom. Odeio covardes. Acabem com ele, robozão. Robozão, robozão. Sonic! Cadê o Sonic? Não estou achando ele. Sonic! Ô, Sonic! Ô, Sonic! Cadê você, pô? Sonic! Sonic! Acho que ele não está aqui, Cris. Melhor procurarmos em outro lugar. Olha meu pulão! Sorriso! Ice Cap! Eu adoro!